Você pode ter a casa repleta de amigos, paredes e pisos cobertos de bens. Ter o carro do último tipo, e andar conforme der na cabeça. Ou pode até ser um cara que vive apertado, até mesmo dentro de um lotação, curtindo assim mesmo um fim de semana. Ao andar conforme der na cabeça. Mas sempre será como folha ao vento, esperando o momento de cair. Você pode ter tudo aquilo que sonhar, mas nunca terá a paz que existe lá dentro. Que não se encontra para poder comprar. Porque essa paz só tem a pessoa que se encontra com Yahusha. Oh, que se encontra com Yahusha. Oh, mas sempre será como folha ao vento, esperando o momento de cair. Você pode ter tudo aquilo que sonhar, mas nunca terá. A paz que existe lá dentro, que não se encontra para poder comprar. Não, porque essa paz só tem a pessoa, quem se encontra com Yahusha. Quem se encontra com Yahusha. Quem se encontra com a ruxa?